É, rapaziada, vamos aí. Quebrou a buzina aqui da moto. Já era, eu fico pressionando no cu dele, aí eu vou e passo. Não! Para, velho, ó! Eu falei, você não vai dar bem, manda bater meu pau. O Genival vem lá na frente, meu. Vamos aí, tio. Bandite vai travar o motor hoje, hein? Hoje a Bandite vai travar o motor. Bora, bora! Passando aqui no centrinho de Serra Negra. Destino Poços de Caldas, que é o fluxo das motos. Lindóia. Mais curva, tio.
Vixe, mano. Bandido tá com barulho estranho, mano. Cara, deixa eu tirar a moto daqui. Parece que tem que estar alguma coisinha solta, né, Boca? Tá balançando. Pode ser isso aí, mano. Alguma coisinha soltinha. Você faz problema. Acho que é no motor. Ela dá uma chacoalhadinha. O cara anda até com um cabo de chuveiro. É o meu kit, caralho. Até o cabo de chuveiro que Coloca ela aqui, ó. Nossa, meu pneu tá quadrado, velho. Vou comprar outro. Não, tá diferente, mano.